Media. Média. E que mais? Seleção. Seleção. E que mais? Três. Registro 3. Rádio. Rádio. E que mais? Três. A emissora número 3 foi selecionada. Mapa. Mapa. E que mais? Rádio. Rádio. Selecionar emissora. 1. Por favor, diga o nome ou posição de memória da emissora. 1. A emissora número 1 foi selecionada. Ajuste escala. Por favor, indique um nível de zoom ou diga maior ou menor. Maior. Zoom out. E que mais? Zoom in. Zoom in. E que mais? Sair. Desculpe. Está desculpada. Rádio. Para configurar a escala do mapa, indique uma escala entre 25 metros e 500 quilómetros. Pode também dizer zoom in ou zoom out.